Silvio Santos candidato a presidente, acho que essa todo mundo lembra. Ele era líder nas pesquisas. Era líder. Ele e o Collor tinham mais de 50% dos votos. E não foi candidato por causa do Cunha. Não foi candidato por causa do Cunha, que era presidente da Telerge. E não gostava dele por brigas na Telerge, sei lá, de nomeação e tal. Entrou com a ação e lascou o Silvio Santos. Aí eu conto a história, né, do Eduardo Cunha. E olha essa daí, ó. Teu passado te condena, Erundina. O Temer é um golpista, traidor, usurpador da soberania popular. Põe o som aí. Sempre teve uma preocupação com a área social. Basta dizer que na sua administração investiu 48% do orçamento da prefeitura nos projetos sociais. Erundina prefeita. Sabe o que é isso? Erundina foi candidata a prefeita com o Temer de vice. Com o Temer de vice. E ela dava golpe. É que o Temer é golpista, que não sei o que lá, que é golpista, que vai dar golpe. Não vai, minha amiga, vai ser seu vice. Ó a chapa aí, ó. Nossa. Erundina e o Orestes Quercia no meio. Esse daí, ó, Oscar Schmidt. Quase senador da República. Olha aí como foi essa eleição. Ele ficou em segundo. Nossa, ele perdeu por pouco, hein? Perdeu por muito pouco. Ele quase ganhou do Suplicy. 98. E o Jorge Rato ali, ó. O quarto ali também. Agora, teve 8 mandatos. Matarazzo e Suplicy? Eles são primos. É mesmo? Eduardo Suplicy é primo do André Matarazzo. Caramba! É, na mesma família. A família Nossa, Matarazzo. Nossa, isso é muito Illuminati, assim. Tipo, família de reptilianos. Pois é. Pois, pois é. O que, que é isso? Ah, é o do partido do Oscar Schmidt, olha. Criado em uma família malufista, o ex-secretário tem afirmado durante a campanha que seu partido é o PDM. Partido do Maluf, ele é meu ídolo. São acusações políticas. Enquanto não provarem, é mentira. Além disso, eu sou como corintiano. Continuo torcendo pro time até quando ele está perdendo. Tentou o Senado em busca da presidência. O Oscar Schmidt queria ser presidente. Essa é uma história que eu conto aí do livro do Saulo Ramos, Código da Vida, que é sobre o Celso de Mello. Vocês vão ver o porquê eu explico aí. Após o fim de seu mandato como presidente da República, Sarney resolveu se candidatar ao Senado. Não conseguiu a legenda do MDB no Maranhão, e aí ele saiu pelo Amapá. Tipo, dane-se. Diversas tentativas de impugnação levaram o caso ao STF. Saulo Ramos, ex-ministro da Justiça e responsável por colocar Celso de Mello no STF, conversou com Celso de Mello antes da votação e sabia que ele votaria a favor do José Sarney. Da possibilidade dele se candidatar pelo Amapá. Sarney venceu a votação no STF. Mas o último voto do Celso de Mello foi contrário. E aí o Celso explicou pro Saulo Ramos, ele conta nesse livro Código da Vida, que ele mudou o voto porque a Folha de São Paulo tinha dito que ele votaria a favor do Sarney um dia antes. Mas disse que se precisasse mudaria o voto. Saulo Ramos disse que entendeu. Ele, você entendeu? Então, Saulo, ele entendi que você é um juiz de merda. Os caras mudaram o voto. Isso daí tá no livro, Folha. Tá publicado. Ele mudou o voto, falou, já tava ganho e tal. Nossa. Olha essa, Tim Maia, pré-candidato ao Senado do Rio, pelo PSB. Partido de esquerda, ele lançou essa frase. O Brasil é o único país onde, além de puta gozo... Que isso? Cafetão ter ciúme, traficante serviciado, pobre é de direita. Lula disputou no governo de São Paulo, a gente disputou... A gente disputou. A gente mostrou isso aqui anteontem. É. Deixa eu... 30 segundos. Seria tão somente para os... Quem é? O vice do Lula em 82. É o Hélio Bicudo. Hélio Bicudo, na disputa pelo governo de São Paulo. Tem uma foto dele aqui, não tem? Eu e ele aí. Esse dia a gente protocolou. Foi a união dos pedidos de impeachment com os movimentos de rua lá num cartório. Aí o Lula e o Bicudo ficaram em quarto, de quinto. Em terceiro, Jânio Quadros. Segundo, Reinaldo de Barros, que foi prefeito de São Paulo. E o vice dele era o Afife Domingos, que você disse que não conhece. Quem ganhou foi o Franco Montoro com o vice... Orestes Quercia, que depois foi governador e que, aliás, afundou o estado. Olha aí, te falei ontem isso aí. É, falou. Rouba mais faz. Maluf? Não. Ademar de Barros. Governador na ditadura, prefeito na ditadura e governador de novo. Aí tem a história do cofre do Ademar de Barros. Tinha um cofre na casa dele, que supostamente era do Ademar. O cofre tinha 2,5 milhões de dólares e foi roubado por uma ação de um grupo terrorista de esquerda, o VAR Palmares, quem participou do assalto. Carlos Lamarca, o Carlos Mink, Miguel Arraes. E ainda falam que a Dilma poderia ter tido uma participação nesse roubo. Ademar chamava sua amante de Doutor Rui a falar com ela no telefone para disfarçar. Lamarca prometeu entregar o dinheiro para o povo. Segundo a reportagem, 30 anos depois, o dinheiro foi utilizado para pagar militantes revolucionários. Roubo do cofre, essa é a história aí, então. Arthur, o cara entende tudo de São Paulo, ele vai contar uma curiosidade. Uma curiosidade de São Paulo, ó. São Paulo, né, que nem foi capital histórica do Brasil, como o Rio de Janeiro foi, tem mais do dobro de imóveis tombados
só propaganda na região central. Só você ter um exemplo, aquele prédio é tombado, cara. Então... Marquito, vereador de São Paulo, acusado de rachadinha. Nossa. Ademir da Guia, apesar de ser de um partido de oposição, acabou se tornando base do governo. Ele era do PCdoB. E Ademir deu essa resposta sobre o nepotismo no governo dele, olha aí. Questionado se não viu um problema ético na contratação de familiares para ocupar cargo do seu gabinete, ele disse que parentes de sua mulher não são parentes dele. Dudu Nobre, candidato a vereador do Rio em 2016, e deu calote na equipe de publicidade. Cara, eu não sabia disso. Gilberto Gil, vereador de Salvador. Popó, deputado federal. Isso aqui eu sabia. Foi deputado. Kiko do Grupo KLB tentou ser vereador e perdeu. O Leandro ficou como suplente de deputado estadual e assumiu o mandato. O terceiro irmão nunca disputou. O Leandro do KLB foi deputado estadual. Theo Becker, candidato a vereador. Nossa, 421 votos. Bom, vou contar uma história que muita gente sugeriu, que é a Olha história do pai do cara. Ex-presidente Fernando Collor. Isso aí foi na pandemia. O também senador Arnon de Mello. Basicamente, o cara matou um outro senador. Vocês já devem conhecer essa dentro história. Dentro do... clássica, né? Sabe, sabe, vota comigo. Federal é Kassab, estadual é Rodrigo. Federal Nossa. É Kassab, estadual é Rodrigo. Você não sabia dessa? Não. Que isso, era a dupla mais famosa. Ah, o Luxemburgo candidato quase foi de novo em 2018. Cara, o Luxemburgo quase foi candidato. Me matar hoje, ao começar hoje, meu discurso. Nossa. No dia do tiro. Paulo Freire foi secretário de educação da Erundina. Isso aí, quando ela foi prefeita, né, de São Paulo. Levi Fidelix disputou quase todas as eleições na história. Isso é boa. 86, deputado estadual, 700 votos. 90, federal. 94, presidência. 96, prefeito. 98, governador. 2000, prefeito. É vice, que era o vice do Collor, que a gente mostrou ontem. 2002, governador de São Paulo. 2004, vereador. Não, para, faltou mais um ali. 2006, deputado estadual. 2008, prefeito. 2010, presidente. 2012, prefeito. 2014, presidente. 2016, prefeito. 2018, nossa, deputado federal. 2 mil votos? Pra federal? É. 2018, é. Tem de tudo, meus amigos. Tem de tudo. É legal fazer isso daí. Me sigam no Instagram, quem não me segue é canalha da pior estirpe já vista no planeta Terra.